O trânsito ao redor do centro de convenções em Goiânia ficou lento e precisou ser controlado por agentes de trânsito. Milhares de pessoas participaram da votação para a Ordem dos Advogados de Goiás, que começou às 9 horas da manhã. A gente contribuindo, analisando direitinho e voltando corretamente, acho que foi bom para todo mundo, para toda a sociedade. Eu espero que haja compromisso, né, com a entidade, honestidade também no trabalho e mais transparência. A chapa vencedora assume o posto pelos próximos 3 anos. É preciso que aqueles que sejam eleitos possam trabalhar visando exclusivamente o associado, aquele que integra a classe. Participaram da disputa Lúcio Flávio de Paiva, presidente da Chapa 1 e que atualmente está à frente da Ordem dos Advogados. Alexandre Ramos Caiado liderava a Chapa 2 e o presidente da Chapa 5 era Pedro Paulo de Medeiros. Goiás tem pouco mais de 26.400 advogados aptos a votar. Goiânia tem mais da metade desse número, cerca de 15.700 profissionais da categoria. No interior, a votação foi realizada nas sedes das subseções e também nas salas dos fóruns. A classe espera que com essa nossa eleição nós podemos lutar pelas nossas prerrogativas, renovar aquelas prioridades que a advocacia tem, né, que o advogado que o impede, que a morosidade que existe no Poder Judiciário, o preço das custas processuais, o acesso para ter no Judiciário é muito dificultado. Então nós aguardamos e anseamos, nós que somos advogados, somos militantes, nós aguardamos que quem for eleito possa trilhar nesse caminho e nessas expectativas que os advogados goianos aguardam.